começo dessa tarde, quinta-feira, mais uma vez, um maior e um menor foram detidos pela Polícia Militar. Na verdade, a equipe de patrulhamento do Giro, né? E também o ENI, Núcleo de Inteligência da Polícia aqui do município de Ariquemes. Eles estavam com entorpecentes ali nas proximidades da 11ª Rua do Setor 9 de Baixo. Nós acompanhamos toda a situação aqui na Unisp, inclusive conversamos com o cabo Vinícius, que nos deu maiores detalhes de como aconteceu toda essa situação. O ENI recebeu uma informação que teria alguns elementos de considerar alta periculosidade, amaziados, em um determinado endereço ali no setor 9 de baixo, e resolvemos verificar a situação em apoio a eles. Chegaram no local, uma residência de difícil acesso e várias rotas de saída pelos fundos, próximo ao Matagal. Tentamos, juntamente com o ENI e a guarnição do Bravo, realizar um cerco. O Giro ficou com a incumbência de adentrar a residência, fazer a abordagem inicial. Quando nós chegamos em frente à residência, os elementos já invadiram pelos fundos da residência, sentido setor 10. O cerco que foi realizado pelo ENI e pela Bravo, por ser uma área muito vasta, ele conseguiu escapar pela única rota que não tinha guarnição e até o momento não foi localizado. No interior da residência, em verificação, localizamos algumas porções de maconha, possivelmente maconha. Um dos conduzidos já afirmou que de fato é essa erva. Algumas sementes que ele ainda confessou que estaria tentando cultivar no interior da residência, porém não estava conseguindo êxito. E uma munição calibre 22 na residência, que fica localizada em frente à do local da abordagem, que seria onde residiria o menor infrator. O menor, nessa residência, além da munição, localizamos também um invólucro semelhante ao que estavam na outra residência, na primeira que foi abordada, foi verificada. E realizamos buscas pelo Matagal, lá com pregrito Soto 10 e Soto 9, porém até o momento sem êxito. Vamos dar prosseguimento nessa verificação, ver se a gente consegue localizar esse indivíduo. Até o momento temos uma qualificação, mas o que estava na residência conseguiram logar isso na fuga foram dois. Agora sim, cabo, quais são os procedimentos que serão tomados contra esses dois que foram presos aí? Bom, esses dois, o ENI está registrando a ocorrência de pelo menos posse de entorpecente. A gente não conseguiu juntar maior materialidade, não conseguiu maior argumentação de que pudesse ou haver um comércio de substância entorpecente no local. No mínimo, a contravenção da posse vai ser registrada. O menor vai ser enquadrado pelo ato infracional. Possivelmente, logo após o registro e ser lavrado o referido termo de compromisso, eles serão liberados. O menor vai ser encaminhado ainda para a vara de infância e juventude e lá também. Vamos verificar o que pode ser feito com relação a essa posse dessa substância, juntamente com seus genitores ou responsáveis.